Gente, tudo bem? E aí, você tá precisando estudar a língua portuguesa e não sabe por onde começar? Ou tá com aquela preguicinha? Vem comigo que hoje eu vou te ajudar a destravar de uma vez por todas o seu português e conquistar um português mil. Vem com a gente. Então, eu sou a Núbia. Muito prazer, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Nesse canal você tem dicas de língua portuguesa, dicas tops para te ajudar muito aí a desenvolver tudo que você precisar fazer, seja em uma prova, seja no português do dia a dia, seja em provas para concurso, seja na sua redação do Enem. Então vem com a gente porque esse canal é top. Tem dicas desde as mais pequenininhas até dicas mais complexas, né? Porque a gente precisa de todo tipo de dica. Então vem com a gente já. Se inscreva aí no nosso canal e vai clicar no sininho para que você receba todos os nossos vídeos e consiga aí acompanhar a gente. Fique à vontade aí e vamos lá para a primeira dica. Então, a dica número 1 parece chato, mas é muito importante. Você precisa definitivamente estabelecer um horário, gente, para você estudar. Não tem jeito de você estudar e simplesmente falar assim: ah, qualquer hora que der, eu vou lá e dou uma estudada. Desse jeito, sabe o que vai acontecer? Você vai ficar postergando, postergando e nunca vai conseguir desenvolver e dizer que realmente está estudando língua portuguesa. Então, vem comigo. Comece aí agora a determinar um horário de estudo para você, seja 2 dias na semana, 3 dias ou todos os dias, se você puder, se você conseguir, mas determine um horário. É fundamental que você tenha isso. Sabe, a gente tem aquela questão do poder do hábito, já ouviu? Então, se você determina um horário para você, sua mente já vai se organizando aí, pensando: esse horário eu preciso estudar a língua portuguesa porque eu preciso ficar top nesse negócio, eu preciso passar numa prova, eu preciso passar no concurso, eu preciso escrever bem. Então já comece aí determinando o seu horário, seja para hoje ou para amanhã mesmo. Dica número 2. Essa dica é muito importante, gente. Você precisa começar com pequenas coisas. Sabe por que muita gente começa a estudar a língua portuguesa ou qualquer outra coisa? Porque essas dicas servem para outro tipo de estudo que você vai fazer também. E às vezes acaba que não consegue fluir. Porque começa com uma coisa muito grande e a sensação que você tem é que você não está alcançando nada, que você não está conquistando. Então, quando você começa com pequenas coisas, sabe? Coisas que você consegue estudar ali em uma única aula e falar: nossa, poxa, que massa, eu compreendi isso, eu dei conta. Comece com pequenas coisas, porque isso vai elevar o seu autoestima e você vai ficar feliz em falar assim: ah, poxa vida, hoje eu estabeleci, a minha meta deu certo, eu consegui. Comece então com pequenininhas coisas, por exemplo, decore as preposições, decore os artigos. Isso da gramática, gente, é fundamental para quem quer ser, né? Aí se dá bem em algumas provas, porque em algumas provas, por exemplo, só cai gramática e é fundamental, é necessário que você estude aí bastante. Então começa com essas pequenininhas coisas. Terceira diquinha para você que tem relação com uma segunda é: você precisa revisar o conteúdo que você viu anterior. Não é porque você vai começar com pequenas coisas, né? Porque se você começar com coisas grandes demais, você acaba desanimando, que você não vai revisar o que você viu anteriormente. Ah, tá, estudei os porquês, né? Que realmente dá para eu estudar rapidamente. Se você vai voltar a estudar hoje, revise o que você aprendeu lá nos porquês e fala: nossa, realmente, eu tô dando conta, relembrei os porquês, agora eu passo pro conteúdo de hoje, tá? Por quê? Porque assim, essa repetição vai te ajudar a fixar o conteúdo e você vai ter uma sensação de que você realmente está aprendendo muito. E as coisas a gente sabe, pra gente fixar, a gente precisa repetir, ok? Então, a nossa terceira dicasinha é revisar o conteúdo anterior. A nossa quarta dica é: faça um roteiro. E relacionado a fazer um roteiro, eu falo de estabelecer metas mesmo, sabe? Faça aí o que que você quer estudar durante essa semana ou durante esse mês, o que que você quer conquistar e comece a estabelecer metas. Para essa semana, eu quero estudar, por exemplo, aí as 5 classes de palavras. Se não der para você estudar as 10, comece aí com as 5. Vamos estudar substantivo, artigo, adjetivo, numeral, um outro mais fácil, interjeição, por exemplo. Comece: essa semana eu quero estudar essas cinco classes de palavras. Por quê? Porque quando você vence um desafio que você mesmo se impõe, chega no final de semana e você fala assim: meu Deus, eu consegui!
sabe? Dá um ânimo, uma alegria, gente, na gente. E isso te incentiva, te impulsiona a continuar estudando língua portuguesa. Então, cola na minha e começa já a estabelecer metas e fazer um roteiro para você também não ficar perdido aí e sair atirando em todos os lugares, não é mesmo? E agora, nós temos a nossa quinta dica que eu considero particularmente como a dica mais importante. Por que que é a mais importante? Não que as outras não sejam, são extremamente importantes, mas assim, essa dica é especial. É, comece agora. Agora mesmo, gente, quando eu falo agora, é agora, agora. Termine esse vídeo, dá like e já comece a estudar. Sabe por quê? Porque o nosso problema, e o meu também, de estudar qualquer que seja o assunto, é ficar deixando sempre pra amanhã, pra depois, ah, depois, mais tarde, quando eu chegar de tal lugar. Não, comece agora e você já vai ter aí o seu benefício de ter conquistado alguma coisa, de ter avançado em uma escadinha aí, ter subido um degrau. E isso vai te fazer muito bem. Então, comece agora mesmo e já destrave. Já comece a destravar o seu português. Então vamos lá revisar nossas 5 dicas. A primeira dica é, então, determinar um horário para você, é fundamental. Segundo, começar com pequenos conteúdos. Nossa, excelente, isso aí é necessário. Terceiro, revisar o que você viu anteriormente. Na nossa quarta dica, nós temos aí para você fazer um roteiro e estabelecer metas. E a nossa quinta dica, começar neste minuto. Termine esse vídeo e já comece. E eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, pra você já, os artigos, pra você que tá aí sem noção de por onde começar, já comece decorando os artigos, as preposições. Eu vou fazer isso pra te ajudar. Então, dá o like aí no nosso canal e nos acompanhe aí, porque tem muitas dicas legais pra vocês chegando por aí. Beijo!